Solomimo participando do programa para mostrar as novidades que estão chegando. E hoje nós estamos aqui com a Carol para falar de uma linha de maternidade, mas uma linha mais leve, como está esse sol a 40 graus. Tudo bem, Carol? Tudo bem. Que linha que é essa aqui? Então, uma linha de malha? É uma saída de maternidade em malha, com bordado. Porque agora esse calor, tem muitas mães que não querem usar o fio. Mesmo, tem bebês, sentem mais frio que a gente, mas também... Com esse calor não dá para usar um até, fio, né? Até nisso tem que pensar. Mas isso aqui é uma linha que já existe aqui na loja. Isso, a gente já tem. Que é propícia para alto verão, de repente. Isso, nós recebemos reposição, porque ela vem com uma manta em malha. Todas elas, né? Olha, aqui tem no rosa listrado, os detalhes que eu acho super bonito, sempre que eu venho aqui mostro isso. Olha, com pérola, golinha, bordado. E aí, esse aqui é um conjunto, esse é outro, isso. Esse aqui, todos eles têm é manta isso aqui? É, esse sim. Temos outras cores também, todos vêm com manta. Aí nós temos a opção sem a manta, que é a mesma, são as mesmas três peças, o casaquinho, sem bolha, a manta, calça, se a pessoa quiser. Sem que a é manta. Essa coleção que tá aqui. Isso. A pessoa, de repente, pode comprar isso aqui e comprar várias peças para agregar. Não é isso? Dá pra usar com outras peças. Esses bores dá pra usar com calça jeans, depois aquelas calça jeans pro recém-nascido. Usa bastante. Eu usei bastante nos meus filhos. Usou e vai usar, né? Isso. Olha esse o luxo aqui eu já peguei disso. Né? Pra minha bebê, porque é uma menina agora. Então, olha que coisa maravilhosa. Lindo. E essa aqui também, olha a delicadeza do bordado, o acabamento. Olha, o laço é com uma pérolazinha. Aí esse outro... Mais simples, mais delicado, da mesma maneira, todo bordado. Isso aqui é de menino, com esse pesponto. É, eu ia falar, agora já tem, é menino e menina, é bem difícil achar coisa neutra, né? Porque por mais que seja um bege, ele é mais clean por ser menino. O bege de menina já é todo Já é todo trabalhado, todo cheio de frescurinhas. E esse aqui... Esse também é de menina. É um de menino. De menino, viu? É. Como confunde. É suar, os meninos saem prejudicados. Agora, isso aqui não tem como confundir, né? Isso esse é também. O que é isso, Carol? Porque tem os usa quando nasce. De lã, e esses também são tipo meinhas. Olha e isso. E aí são mais fresquinhos, o bebê não fica descalço, né? Não, isso aqui é mentira, é, né? Olha, cabe meu dedo. É mínimo. E aí esse aqui com esse é um bichinho. Pra menininho, né, no caso. Gente, que coisa. E isso aqui? Essas são as luvinhas que as mães colocam também, porque os bebês se arranham bastante quando são pequenininhos. A unha é fininha, mas arranha. Daí do colocam mesmo jeito... as luvinhas. Gente, coisa linda. E eu queria que você falasse sobre isso aqui. Isso aqui são papéis de parede? O que, que é isso? É, na verdade são adesivos pra decorar o quarto. Ou uma brinquedoteca, de repente. Olha, isso aqui é a estampa e aqui é como é o adesivo, é isso? Isso, Esse teu da girafa. Esse de girafa, tem o de coruja com a árvore. Olha esse da coruja. Então fica legal pra pôr no quarto, numa brinquedoteca. Quantos metros tem isso aqui? Ah, isso é uma boa pergunta. Uma boa pergunta, mas isso aqui você pode comprar dois, três se você quiser. Isso, mas nós é só pra fazer um detalhe. É, nós temos outros modelos, outras estampas na loja. E essas aqui, o que que são? Isso é para banho. São patinhos para banho, que na verdade não são patinhos, né? Esse é um gatinho, esse é um cachorrinho, é um cachorro, eles são todos estilizados. E ali é um rato. E ali é um rato para pôr shampoo, sabonete dentro. Ah, tá. Você coloca aqui, ele é um porta-shampoo. Isso. Que e aí, também, ó, ela essa sai linha na ponta. Chama deglingos. São os bichinhos que eles são assimétricos mesmo, assim. Todos diferentes. Isso. E esse aqui é pra... Esse é pra banho também, e a mãe pode aproveitar pra enxaguar a cabeça do bebê, colocar água. Ah, mais colorido, fica uma coisa mais engraçada, mais divertida. Esse é de menina, mas tem o azul também pra menino. Você viu quanta coisa bonita? Isso aqui foram as novidades que chegaram esta semana. Essa linha aqui de patinhos, gatinhos pra você colocar na banheira é uma boa sugestão pra você dar de presente, isso, né? Porque às vezes as pessoas não sabem o que dá. É difícil ganhar coisa de banheira. Assim, as pessoas geralmente não Eu dão. Acho difícil dar coisa pra criança. Já começa por aí. Eu sempre dou bico, né? Porque os teus bicos, mas aliás, são lindas, são lindas, né? As chupetas. Aí depois, aqui você tem muita coisa. Isso aqui é uma coisa engraçadinha, né? Diferente. Diferente. Agora, independente de você receber isso de presente, você que já tem o seu bebê, passe por aqui, porque toda semana chegam novidades, não é, Carol? Isso de uma marca ou de outra, sempre você está recebendo. A gente recebe alguma coisa. E tem a coleção de verão que eu tô vendo aqui, cada peça bonita, cada coisa diferente. Confira quinzenalmente no nosso programa, depois passe por aqui e saia encantada com as peças mais bonitas e mais interessantes para deixar o seu filho
deslumbrante, como é o caso, e toda mãe é apaixonada pelos filhos. E os adultos também, né? Porque quando você... Eu vejo isso no Instagram. Quando tem foto de criança, as mais curtidas. Você já prestou atenção nisso? Criança sempre tem um monte. É uma coisa que encanta, né? Ah, todo mundo adora, principalmente, né? Quem não cuida, né? Porque o pai, quando cuida, não acha tanto assim. Obrigado, sucesso. Obrigada. Sono Mimo Enxovais, um mimo de loja em Cascavel.